Alguns equipamentos eletrônicos, principalmente o que a gente pega aí, que a gente já viu que ocorre isso. Babá eletrônica, telefone sem fio, micro-ondas. Então, esses são alguns deles que fazem gerar interferência. O equipamento atrás da TV. Ah, vamos esconder ele aqui que não está bonito aqui. Mas a Wi-Fi para funcionar tem que enxergar ela. Eu estou enxergando o roteador. Não coloca dentro da gaveta, dentro do armário. Porque não está bonito isso na minha escrivaninha, no meu rack. Tem que enxergar ele. O celular é a mesma coisa. Tendo uma obstrução de uma parede, uma madeira, da TV, muitas vezes, vai gerar interferência. Então, parte revestimento, parede, vidro, tudo isso pode gerar interferência na casa do cliente? Gesso. Sim, pode, gesso. Não é, digo assim, cada material ele tem um tipo de obstáculo, né? Vidro, tem gente, parede. Tipo assim, a minha parede. Quando eu morava numa casa, num geminado ali, eu pegava bem o sinal. Agora me mudei para essa casa aqui que foi construída em 1950, não pega. Tijolo maciço, parede mais grossa. Então tudo isso tem que ser analisado. Cada caso é um caso. É uma coisa que eu já percebi também quando a gente anda aí dentro de estrutura tipo shopping ou esses atacadão, que é estrutura metálica. Nem a própria operadora de celular ela derruba o sinal por causa da estrutura toda que ela é tão ela acaba blindando, né? Não deixa entrar muito sinal ali e fica fraco o sinal da parte de telefonia. Imagina o Wi-Fi com esses obstáculos no meio do caminho, né? Que é tudo isso que o Everton citou aqui, né? E aí, a frequência, ressaltando, a frequência de celular, ela é uma frequência mais baixa. Ela alcança mais longe. Então, ela tem mais uma intensidade de sinal. É igual a mesma coisa, 2.4, 5.8. 5.8 tem que estar mais próximo do roteador. 2.4 pode ficar um pouco mais longe. E as telefonia é mais longe ainda, porque a frequência dela é mais baixa. Então, muitas vezes, elevador mesmo, botou ali dentro, é uma caixa blindada. O que a gente faz para. Tipo, a gente faz o enlace de rádio entre dois pontos. As nossas antenas, a blindagem dela para melhorar, para não receber, é metal. Então a gente bota o que a gente chama de radome ao redor dela para não receber interferência lateral. Isso é uma coisa que eu sempre quis perguntar e eu nunca entendi, né? Por que que algumas antenas têm essa parte dessa ferragem atrás, né? Não, nunca. Aquele disco ali é justamente para proteger as interferências que vêm de lateral. Lateral. E ela direciona mais Sinal. o sinal, né? Ele não deixa abrir muito, né? Ele Não, trabalha mais. qualquer coisa de metal, hoje metal é um dos principais que obstrui sinal. Muitas vezes vê o celular bonito e tem que analisar se a parte da estrutura dele não é metal. Isso dá diferença no Wi-Fi.